Botei meu sapatinho na janela do quintal. Papai Noel deixou meu presente de Natal. Imagine você ganhando um presente assim. Esse sonho tem hora e lugar para acontecer. Natal Shopping Vitória. A cada R$200 em compras, você concorre a um Peugeot 407. Participe. Como é que Papai Noel não se esquece de ninguém? Shopping Vitória.